que, né, gente? Para fazer esta belezura com vocês. Olha que coisa mais linda. Eu estou apaixonada nesse lacinho. Ó. Tá cheio de colinha ainda que eu terminei de fazer esse, né? E vou fazer outro com vocês, a etiqueta que a Márcia Duarte me deu. Olha que coisa linda, gente. Essa etiqueta. Essa fita foi a Mariana Melo, de quando eu tinha parceria com ela, ela me deu. Essa biscuit foi a. É, como é o nome dela, meu Deus? Ivani que me deu de presente. Olha, gente, que coisa linda. Gente, cada coisa, uma mais linda do que a outra. O nome desse laço é Laço Boutique Mona Linda. Na fita número 9, né, gente? Então, eu vou passar a medida para vocês desse daqui. Eu fiz esse aqui menor. Esse daqui tem 35 centímetros. Eu vou deixar tudo na descrição: a medida desse e a medida desse que eu vou fazer. Não olha para minha unha, não, viu, gente? Então, vai estar tá aqui. Ó, aí eu já fiz, né? Esse aqui é o laço cruzado. Já tá, já preparei, ó, preparadinho aqui, ó. Eu vou deixar aqui, eu vou de, vou falar também as medidas dele para vocês. Deixa eu só arrumar meu celular aqui, gente. Porque senão, né, aí nós vamos precisar de quatro pedaços. Peraí, gente, eu vou pegar minha fita aqui. Não achei a minha, a minha régua. Vamos precisar de dois pedaços estampados, né? E dois lisos. Essa aqui também foi a Ivani que me deu. Vamos precisar de 36 centímetros. Quatro pedaços de 36 centímetros, sendo duas lisas e duas estampadas. Nós vamos precisar de dois pedaços, ó. Isso aqui é. É uma caneta. Nós vamos precisar de dois pedaços de 27 centímetros para fazer o laço cruzado. Vamos precisar de um pedaço de 14 centímetros para fazer esse. 13 centímetros para fazer esse. E 12 centímetros para fazer esse. Aí, Aqui vocês fazem, né? Do jeito que vocês acharem melhor, tá bom? E eu vou usar essa menininha aqui. Tá bom? Então vamos lá para o passo a passo. Você vai pegar a fita. Ó, já selei. Vou usar, né, o bico de pato também, já encapei. Esse aqui também foi a Mariana Melo que me deu. Vou usar bico de pato, a fita para o acabamento, tesoura, linha com agulha, essa aqui é a linha de pipa, mas você pode usar, né, sua preferência. Alfinetes, cola quente. Então, vamos lá? Olha, eu vou pegar aqui, vou marcar ao meio, né? Já marquei. Como ela tem pé, eu vou fazer assim, ó. Vou virar tudo pra cima. Eu quero que essa aqui fica aqui do lado, ó. Fica aqui. Então, eu vou colocar ela pra cima. Se você quiser que ela fica de cá. Você coloca ela virada para baixo. Mas eu vou querer assim. Tá bom? Aí eu vou fazer assim, ó. Eu vou pegar. E vou descer, né? Fazer uma casinha. Tipo uma casinha, ó. Retinha aqui. Aí você pode vir aqui, ó. Se quiser marcar, pode marcar também, né? Você pode vir aqui com o bico de pato e segurar. Pronto, segurou. Aí, você vai fazer o contrário. Você desceu, aí agora você vai subir, ó. Pronto, você pode vir aqui, ó. Eu vou colocar um alfinete que vai ficar melhor pra mim. Ó, vou pôr um alfinete aqui também. Não pegou a outra fita, né? Ó, vou pôr retinha. Vou vir aqui com o alfinete, ó. Vou fazer isso e vou fazer a mesma coisa aqui. Esse outro lado. Pronto, vai ficar assim a fita, né? Ó. Vai ficar assim. Agora você vai fazer a mesma essa daqui você desceu, né? Agora você vai subir, ó. Você vai fazer isso daqui, ó. Foi retinho aqui para não ter problemas. Depois, ó, você vai fazer isso daqui, vai subir. Aí, você vai vir aqui com o alfinete também, ó, e prende. Agora você vem e desce, ó. Vai fazer isso daqui. Pega um outro alfinetinho. E prende. Gente, esse coração aqui, enorme, foi a Edinalva que me deu. Vou tirar aqui, só para vocês verem, ó. Ele vai ficar assim, né? Aí, o que, que você vai fazer? Eu vou pegar aqui, ó. E vou. Fazer isso daqui, ó. Ó, ele tá assim. Eu só vou dobrar ele aqui no meio, ó. Aqui. Ele tem que ficar, né? Quatro é. Ó, tipo um M, um, um V. Aí, você vem aqui, ó, e vai colocar um alfinete, vai, você pode já tirar esses alfinetes. Você vai vir aqui, ó, colocar o alfinete bem aqui no meio, ó. Ele tem que ficar bem no meizinho, que isso aqui é o meio da fita, ó. Pronto, vai ficar assim. Agora, você vai fazer a mesma coisa com o outro, ó. Você vai fazer isso, ó, tá vendo? Ele já vai ficar arrumadinho. Ó, o que você que vai fazer? Você vai vir aqui, girar esse alfinete, e colocar aqui no meio também. Mas tem que ficar no meio certinho, ó deixa eu organizar aqui peraí ele tem que ficar no meio certinho para não dar boró né gente pronto ele é assim ó desse jeito o que, que você vai fazer eu quero ele bem fechadinho gente eu dou crédito a artesã vem com Mona, vem com Mona, é dela, é criação dela. Então, eu não sei se é a criação dela, né, gente? Mas eu vi no cantinho dela. Aí, o que, que eu vou fazer? Se você quiser que ela fica mais abertinha, sim, mais aberta, você vem e faz isso, ó. O alfinete para seu lado, você vem e sempre coloca essa fita por cima. Aí você vai deixar aqui, ó. Cinco centímetros 5 centímetros. Se você quiser, ela mais fechadinha, você vem com essa parte aqui, ó, lisa, e vai por aqui, ó, bem certinho aqui, ó. Aí, você vem aqui, ó, com essa outra parte. Só vai fazer isso aqui também, ó. E vai juntar. Tá vendo que ela ficou bem mais juntinha do que essa daqui, eu quero ela mais abertinha. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou soltar, né? Vou vir aqui e vou pôr o alfinete, né, pro meu lado. Sempre o alfinete fica pro, pro lado da gente. Eu vou vir aqui, ó. Vou pôr uma fita por cima da outra. Vou marcar aqui 5 centímetros. Nos cinco centímetros, eu vou tirar o meio dela. Se você quiser fazer isso daqui, ó, você pode fazer. Vem e coloca um alfinete, ó. É muito lindo, gente. Eu fiquei apaixonada nesse laço. O que que você vai fazer? Você vai organizar aqui e vai trazer esse alfinete pra cá. Ó, só isso, mais nada. E vai pôr certinho, né? Alfinete com alfinete, tudo organizadinho, ó. O que que você vai fazer? Eu vou vir aqui, ó, vou tirar esse alfinete daqui, não precisa mais dele. Vou pôr um biquinho de pato aqui e vou colocar o outro aqui, pronto. Vai ficar assim. Vou fazer a outra parte. Vou vir aqui, pôr o alfinete pro meu lado, sempre, gente, essa parte por cima, a lisa por cima... Vou vir aqui, ó. Vou marcar 5 centímetros. Ó. Você já tem mais ou menos a noção, né? Aí, para você que não sabe ainda fazer, você vem aqui e marca o meio. Mas eu, eu, eu já sei mais ou menos onde fica o meio. Mas eu tô fazendo com vocês. Porque tem muita gente, né, que tá vendo agora. E não dá pra. Aí, você. Tá assim, você vai, vai virar ela, ó. Vou tirar esse alfinete aqui. Vou tirar esse outro. Vou deixar só do meio. Vou fazer assim, ó. Vou colocar alfinete com alfinete. Vou pegar esse alfinete aqui, ó, e vou subir. Ó, é o mesmo laço boutique, gente. Ou laço formoso. Ó, ele vai ficar assim. Como eu quero ele mais abertinho, né? Vou vir aqui, ó, com o biquinho de pato. Vou firmar. E vou pegar esse daqui mesmo, ó. O que eu vou encapar. Vai ficar assim. Agora eu vou alinhavar. Eu espero que vocês estejam gostando, estejam entendendo, né? Aqui, meninas, ó. Eu vou dar. Hum. E tem que ficar retinho essa com essa, ó, com a de baixo, ó. Uma. Tem que pegar todas as fitas. Vou pegar aqui, já vou voltar e pegar essa daqui, ó. Duas. Três certinho quatro você dá seis pontinhos viu cinco e a outra que você coloca a fita aqui ó você pode você dá só quatro mas se você quiser dar seis também pode aí fica a critério de vocês tá bom ela ah, vem com Mona. Ela deu só quatro pontinhos. Gente, eu amei, amei fazer esse laço. Ele é lindo, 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 lindo. E a gente fica mais feliz ainda, né? Com as coisas que a gente ganha. Aí, Temos que divulgar o nosso, as nossas coisinhas, né? Coisas lindas, gente. Lindas, lindas, lindas. Olha esses biscuit, Olha essas... Essas fitas lindas. Essa daqui foi eu que comprei. essa salmão aqui. Aí, agora, eu vou pegar o outro. Eu vou dar meu nozinho na linha, né? Dou umas três voltinhas na agulha. Tiro a pontinha, agora eu vou alinhavar. Uma. Não pode esquecer, gente, de pegar todas as pontas, porque senão... Eu vou arrumar aqui, que senão não vai pegar. Porque senão, na hora que você for fazer montar o seu laço, ele vai dar boró dois, três, quatro, cinco, seis. Vou tirar os alfinetes, vou tirar esses bico de pato daqui. E agora eu vou ajudar. Aqui, ó, às vezes não arruma. E você pode vir com a cola. Eu aprendi isso com ela também. Com a cola quente mesmo, você fechar ela. Você cola. Ela não vai, eu vou tentar voltar aqui, gente. Vou voltar longe de vocês. Tô com medo, vai quebrar minha agulha. Ó, entortou, não tem como. O que, que eu vou fazer? Eu vou alinhar, vai lá desse jeito. Vou vir aqui, ó. Pega gominho por gominho. Meninas, não esqueçam. Que tem que ser gominho por gominho, tá bom? Pro seu trabalho ficar perfeito. Sem falar, né, que esse laço é maravilhoso. Olha só. Eu volto com vocês agora. Pera aí. Pronto, eu voltei, eu vou começar aqui embaixo, ó. Agora que quebrou a linha, né? Vou começar aqui por baixo, mas se vocês quiserem colar, pode colar também, viu, gente? Fica a critério de cada um. O acabamento é, é, é do jeito de vocês. Cada um tem um jeito de dar o seu acabamento, né? E eu vou dar o meu aqui agora. Uma, duas, três. Eu espero que estejam dando para vocês entenderem. Vou tirar aqui, vou organizar, né? A minha fita agora, porque ela fez bagunça, sabe que eu tava dando o meu acabamento, né? Olha. Ela vai ficar desse jeito. Muito linda, muito linda. Que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, ó. Vou colocar um pouco de cola aqui. E vou. Gente, vocês colocam é, linha com linha, tá bom? Vou segurar um pouquinho aqui pra ela colar. E olha, pra vocês verem, eu aumentei só um centímetro e ela já ficou bem maior, ó. Até que não ficou tão grande, não. Eu vou vir aqui, desculpa. É aqui. Vou vir aqui, eu vou passar uma cola aqui, ó. Vou colocar aqui. Aí eu vou firmar aqui um pouquinho. Ela é muito quente, aí você tem que firmar para ela grudar um pouco. Agora eu vou vir aqui com a minha fita do acabamento, ó. Vou selar a pontinha. Eu vou pôr um pouquinho de cola aqui. Porque ela. Ai, eu queimei. Porque ela quebrou aqui, né? A linha. Eu vou colocar aqui um pouquinho de cola. Vou segurar pra ela firmar um pouquinho. Eu não gosto de colar, mas aqui eu, vou, eu, eu tive que colar. Vou vir aqui, ó. Vou pôr um pouquinho de cola aqui. E vou começar, né? Laço cruzado, todo mundo sabe fazer, por isso que eu nem passei aqui pra vocês. Já vim logo com lacinho, né? Vou dar aqui, ó. Vou, vou, dar, vou, vou acabar com ela aqui por cima. Vou selar. Gente, não passa muita cola, porque fica feio o acabamento. Fica é muito feio o acabamento. Ai, gente, eu tô apaixonada. É muito linda essa fita. Agora eu vou vir aqui, eu vou colar com essa cola aqui. Por que aqui na minha irmã? Eu não eu gosto de fazer assim, ó. Eu raspo, né? Eu não trouxe a minha cola de colar biscuit. Eu vou colar só com essa daqui, só pra vocês verem, tá bom? Mas depois ela vai, vai ter que colar com a cola de colar biscuit. Ó. Eu vou trazer ela agora que eu vou lá, lá em casa. Eu vou trazer minha colinha. Vou vir aqui, ó. Vou pegar essa parte, vou pôr aqui. Olha que acabamento perfeito, gente. E agora, vou pegar a etiqueta. Eu não sei nem onde eu coloquei ela. Deve ter caído, né? Que a Márcia Duarte me deu. Deve ter caído. Vou pegar outra aqui. ó, vou passar um pouquinho de cola aqui e vou colocar ela aqui. Olha só gente, se não é lindo esse laço, se não é perfeito, isso aqui é o um negócio da minha unha. Olha só gente, esse daqui, né, é o meu lacinho de hoje. Olha que perfeição. Se, olha aqui como que fica lindo, ó. Olha. É um arraso. Olha que... Gente, olha que maravilha. O acabamento você é, pode fazer do jeito que você quiser. É, a parte de baixo também, você pode fazer o que você quiser, né? Esse daqui foi o meu lacinho de hoje. Se vocês estiverem gostado, deixa o seu like, adicione o sininho de notificações. E compartilhe com os amigos. Beijos, meninas. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e permitir. Tchau!